Bobby, senhora, como é que tem recado para você? Mulher, se custa de partir, não vai ter tempo para aquela ali. Minha irmã, o que é que não tem para contar? Que tem nada a ver com o custo de partir. Que é o Covid falado de novo doença que tem no mundo, chamado coronavírus, ou Covid-19. Ele é doença de branco, ricos. Olha os pretos que ele está apanhando. É doença que é com si branco, nem preto. Acaba que é com si rico, nem pobre. Essa doença que está apanhando é pecador, na cor da fome. E está acabando de pecador para pecador. Subi, mulher, coloca essa gente, bom. Limão, malgueta, alho, que caiu bruto. E por que doença? Subi, disse a gente, bom. Quem é doença de gente esbeio? Mas quem que falou aquilo? A minha senhora não vira. Calma aquela, não mame meu funeral já. Que ela vai. E verdade. Não mame, se você ser parte. A nós também. Não faça de nós. Acabei a doença. E chega aí na noteira. Sim, panhão, como é que você está? Essa doença olha aqui, panhão. Você se sente dor de cabeça. Você torce seco, garganta, entendeu? Você se sente dor nos músculos. Você tem febre alto. Você sente preguiça também. Depois, você tem problema de dar fogo. Como é que não pode livrar de mufnessa? Você tem que evitar contato com companheiros. Leva a mão sempre com sabão, com água, lixívia ou álcool. Limpa a tanco sempre com o chané. Ora com boa torce. Tapa a mão com o cotovelo. Ora com boa espira também. Ou pode pôr lenço de papel. Vou espirar o barilão. Com a bola na bolsa. Está mal bota no lixo. Leva a mão sempre com sabão. Evita de dar mão. Evita de dar abraço. Dar beijo. Troca de dinheiro. E pôr de cambala. Acaba se alguém tener. E toca na cão. E vai, outro binho toca lá. E tá apanha se dum. Se alguém tem que tener, quem que não cuida dele? E cá protege. E tá apanha lá também. Mas mais essencial. Ora com o mão susto. Evita de tocar na boca, nariz, com o olho. Para ver, não é mais talento de pai. Se alguém não sentir sintoma, vai evitar onde vai na metade de dinheiro. Vai ficar na casa, vai ligar para o número de MTN. 1919. Ou liga para Orange. 2020. Ou Centro de Operação de Emergência de Saúde. 96-605-0002. Coronavírus. E perigoso. E tá matando. Vou evitar de juntar um caos, mas é que vou sentar ali. Mano, lúpulo. Não evita de doença tão estranha. Não evita põe no mão na boca. Homem, não vai. Tá. Coisa agora, não bafatouro. Homem, diz aí, fala coisa de morto, não fala bafatouro, mano. Eu me acabo no funão, vou sair na porta, vou pôr o que é que é, pai. Já, primo, vou ver. Diz aí. Caso não se entenda.